onde fica a porta. Guarda-lhes o vinho, fico encantado. Guarda-lhes o vinho, fico apaixonado. Fico apaixonado, sinto alegria. Guarda-lhes o vinho, isto é uma folia. Vamos o vinho provar naquela bonita adega. Vamos nos acompanhar e com os touros a cantar. Lava mais uma caneca. Apaixonado, sinto alegria. Quando vejo o vinho, visto a apaga tudo. Ele tem aqui tela. É, pá, a gente tem aqui uma festa de cozinheiros com os pães. Tão calor. Mas isto é ao contrário, é? Ao contrário, mete esta pasta aqui em cima. Não vai nada. Ao contrário. É, que é para tu esquiar. Né? Sou Wilson. E o Venasso a dizer mais bocadinho, me parecia que aquele, foi assim, aquele tinha que ciclo nem há mais. Eu a dizer, estavas mesmo de medo. E o Torta já não. Agora vá à mesa, eu não vou à mesa. Ah, mas sabe porque é que eu não caio à mesa? Eu uso uma própria ideia. Ele estava de crocs. Hã? Estava de crocs. Homens. E o idade dizer assim, quarta, homem. Quarta da semana que vem. Foi da semana passada, de certeza. Homem, não. Agora posso estar para ali. O homem queria tirar uma fotografia. É medo muito, medo muito. O que é que muda de mundo? Porque há ripas calentes, ficas com as mãos pretas. No pé de ortoigo, e andavas aí a estilar com o pé de ortoigo. Sim, de mim. Areia aqui e tudo.
Thank you.
soltas da ré. Solta. Está lá ré. Thank you.
aí que vai arrebentar. Caralho! Vocês vêm desculpa! Vocês! É, apaixonado, sinto alegria.